Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou trazer uma sugestão de decoração de bolo para o Dia das Mães. Especificamente, né, eu pensei nesse modelinho como um bolo de pronta entrega, né? Eu acredito que muita gente vai pedir em cima da hora, vai perguntar se a gente tem um bolo disponível. E aí a gente pensando, né, no caso, né, eu pensando em algo que seja rápido, né, e que esteja realmente à disposição do seu cliente, sem você também não perder o seu bolo se por acaso não tiver saída, ou se o seu cliente pedir, você ter ele pronto ali naquele momento, ter ele pronto ali decorado na hora. Então me veio essa ideia, né? Esse bolo foi uma encomenda e eu achei a ideia excelente para a gente trabalhar. Com pronta entrega, né? Então seria esse bolo de acetato. A gente deixaria já o topper pronto, né? Com padronizado, né? Sem necessidade de colocar o nome de alguém, né? Enfim. Essa também, esse papel também a gente pode ir na gráfica, né? E pedir. Ou se você tiver impressora e papel fotográfico em casa, você imprime. Né? Super simples, né? Então você pode já deixar pronto. E aí, seu cliente pedindo o bolo, é só você colocar o acetato, colocar aí esse trabalho aí na lateral, né? Como eu tô fazendo, top, ele já tá prontinho. Em menos de 15 minutos você já decorou o seu bolo. Se por acaso não tiver saída, você pode congelar o seu bolo, né? Então, a minha sugestão também é essa: é você trabalhar com um bolo com recheios que duram mais, né? Que dê para você congelar e ele poder ficar mais tempo, né, no congelador, né, no caso, ter uma durabilidade maior, tá? Então, brigadeiros é para mim é o essencial. Eu trabalharia com um chocolatudo, né, que todo mundo gosta, né, e se por acaso não saísse, você poderia congelar e oferecer para o seu cliente, para os seus clientes, né, futuramente. Que com certeza vai sair, tá bom? Então fica aí a minha sugestão, tá? A única parte que teria que bater o chantilly bem rapidinho, ou você pode já deixar batido uma quantidade pequena de chantilly, para você colocar somente aí na parte de cima. Então, fica aí a minha sugestão, tá? Você trabalhar com pronta entrega, eu acho que vai sair bastante, vai ter muita gente pedindo, porque com essa pandemia, shopping fechado, tudo fechado, tenho certeza que as pessoas vão ter dificuldade de encontrar um presente para dar, né, para sua mãe. Então, eu acredito que no dia o cliente possa te procurar aí para eles poderem dar um presente aí para a mãe, né, para a mãe deles, tá bom? E essa é a minha sugestão, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Eu acho que vai ser bem útil, né? Eu acho que vai ajudar aí bastante na renda, né? E pro seu cliente também, né? Eu acho que nesses dias é muito importante, eu acho essencial você ter um bolo de pronta entrega, porque com certeza vai aparecer aí cliente procurando você, tá? O que eu aconselho é você não fazer muito bolo, né? Fazer uma quantidade muito grande, mas também uma quantidade que você acredite, né? Que vai ter uma saída aí. Então tá pronto, tá? Tá aí, esse aí tá com nome, né? Porque foi uma encomenda, mas fica aí a sugestão para vocês fazerem um trabalho de pronta entrega para os seus clientes, tá bom? Um beijo, gente. Até a próxima. Tchau, tchau.